massa, viu? Foi massa, gente. A expectativa, assim, foi superada da melhor maneira possível. É, Conceição do Jacuípe já é uma terra muito amada por mim, por toda a minha banda. Só que já tinha, acho que uns 10 a 12 anos, mas muito tempo mesmo que eu tinha vindo aqui. Eu fiquei muito feliz quando a minha produção passou pra mim, que na minha agenda de junho tinha que ir exatamente Conceição do Jacuípe pra fazer. Agora você imagina, tanta gente bonita, que eu tava morrendo de saudade. E essa energia da gente que bate batendo mesmo. Foi um espetáculo. Vocês fizeram um show excepcional. Eu sou suspeito de falar, porque eu sou fã. Eu sou fã da Camila, mas canta aquela música pra gente. A qual? Rapaz, eu adoro aquela. Eu digo, eu não sou bom de cantar não, viu, galera? Mas eu vou cantar pra você. Eu não vou sofrer. Não diga nada, siga o seu coração. Muito bom, muito bom. E se por acaso eu chorar, não se preocupe, é simplesmente emoção. Combinado assim. Vamos lá pro palco, né? www.tvalos.com. Tá lá na web, não se esquece, esse site é bom. Dá uma passada, nos faz uma visita. É o top de linha, o mais ágil das notícias. www.tvalos.com. Tá lá na web, não se esquece, esse site é bom. Dá uma passada, nos faz uma visita. É o top de linha, o mais ágil das notícias. Também no celular, direto da web, notinha.
Andressinha, Andressinha da hora, aqui você recebe o 24 horas no ar, só pra te dar informação, TV Asas é cultura. Joga pra cima, vem! www.tvasas.com. Tá lá na web, não se esquece, esse site é bom, tá uma...